Daibun P9375. Carro P Daibun P9375. O copo está lá no chão, tá vendo? Veio do Barco Império e jogou o copo ali no chão. Carro P Daibun P9375. Olha lá o copo no chão. São essas pessoas que vêm do Barco Império com prato, copo, tudo e descaradamente larga aqui no chão. Carro P Daibun P9375.